O Banco de Fomento do Estado de São Paulo, Desenvolve SP, anunciou hoje 100 milhões de reais em crédito para micro e pequenas empresas. Esse empréstimo vai ajudar empreendedores com faturamento anual de até 4 milhões e 800 mil reais. O lançamento faz parte de uma série de medidas do banco para amenizar os impactos econômicos causados pela pandemia de Covid-19.